Fala pessoal, estamos aqui de volta para o nosso segundo dia de workshop do English for Life. Estou muito feliz de estar aqui com vocês. Por favor, se você está conseguindo me ouvir, manda aqui no chat só para a gente testar o som, ver se está dando para me ouvir legal, se está audível, manda um joinha, manda um ok, manda um sinal de vida e vamos que vamos, né? Hoje tem bastante coisa para a gente passar aí, tem bastante coisa para a gente fazer, viu? Quero ver se eu consigo passar por todos esses conteúdos, quero tentar fazer isso tudo no máximo uma hora. Eu quero agradecer o pessoal que me fez algumas perguntas aqui pelo WhatsApp, tirar algumas dúvidas, achei que foi muito legal. Vou tentar responder todas elas hoje, não sei se vai dar, mas vamos que vamos. A primeira coisa, tá tudo certo aí, Monique? Ah, legal, Monique conseguiu entrar hoje. Pô, tô feliz, tô feliz. Vamos que vamos. Bom, vamos lá, galera. O negócio é o seguinte, som já está testado, eu vou acompanhando aqui os comentários de vocês, então qualquer dúvida, qualquer curiosidade, não deixa de mandar aqui no nosso chat e vamos bater um papo, vamos começar esse negócio. A primeira coisa que a gente vai fazer hoje é entender um pouquinho da trajetória por onde a gente vai passar, né? Hoje tenho cinco pontos principais que eu quero compartilhar com vocês. E os principais, eles vão ser a diferença entre inglês passivo e inglês ativo. Isso vai ajudar muito. Fala, José, seja muito bem-vindo. Que bacana que você está aí. Olha, então, como eu estava falando, a gente vai passar pelas diferenças entre o inglês passivo e o inglês ativo. A gente vai tentar entender a importância de você ter um contato diário com o inglês, a importância de você conectar o seu inglês com o cotidiano, para que ele se torne uma coisa real e não apenas uma coisa que você entra na salinha ali, aprende e depois esquece, como se fosse um mundo de fantasia. A importância de você definir metas e recompensas. Isso é um conceito muito bacana que vai te ajudar a ter um prazer extra enquanto você se desenvolve no idioma. E finalmente, a gente vai concluir falando sobre os Smart Goals. Smart Goals, eles, na minha opinião, é uma das ferramentas mais importantes para você que está aprendendo inglês sozinho, uma pessoa mais autodidata. Ele é realmente muito importante. Tá legal? Então, vamos lá, vamos seguir com a nossa festa, porque eu acho que tem muita coisa para ver hoje. Deixa eu colocar aqui direitinho os nossos slides. E a primeira coisa que eu quero perguntar para vocês é se alguém faz ideia do que significa inglês ativo e inglês passivo. Alguém tem alguma ideia do que significa isso? Qual que é a diferença de inglês ativo e inglês passivo? Se você tem alguma ideia do que significa isso, deixa aqui no chat. Bom, vamos lá. O inglês passivo, tá? É aquela sensação que você tem de que você entende mais do que fala. Ah, mas quando eu estou lendo um livro, eu consigo entender todo o vocabulário. Quando eu estou ouvindo uma música e leio a letra, eu consigo entender. Quando falam comigo, eu até lembro alguma coisa, mas eu não consigo falar, eu não consigo produzir pensamentos, reflexões em inglês. Então, o inglês passivo é aquele que necessita de estímulo externo para ser acessado. Você não consegue acessar ele sozinho. É aquela sensação desbalanceada de que eu entendo mais do que falo. Então, eu, por exemplo, eu preciso de um texto, eu preciso de um vídeo, de uma música que ela me ajuda a usar o máximo do meu vocabulário. O inglês ativo
É aquele que não necessita de estímulo externo para ser acessado. É aquele que você acessa quando você está conversando. Você começa a falar com a pessoa, não tem nenhuma legenda, não tem nenhum texto, não tem nenhuma muleta ali para te ajudar a lembrar as palavras, e você consegue acessar, você consegue se comunicar, produzindo aí algumas imagens, usando seu vocabulário para que a outra pessoa entenda o que você está falando. Então, esse é o inglês ativo. Geralmente, o nosso inglês passivo, ele é muito maior do que o nosso inglês ativo, tá? Isso é uma coisa muito legal da gente perceber. E o que que acontece? É bacana a gente notar que essa gama de diferenças entre o inglês passivo e o inglês ativo, ela vai interferir diretamente em como você vai se preparar para estudar. Então, eu quero falar sobre as quatro habilidades que você tem que praticar e definir elas quando que elas são passivas e quando elas são ativas, tá bom? Existem quatro habilidades principais para a gente se concentrar, tá? E que é necessário você ter um contato direto com o inglês e trabalhar essas habilidades. Ou seja, eu tenho aqui o listening, que é a sua compreensão auditiva, eu tenho o reading, writing and speaking. Ou seja, eu tenho audição, leitura, escrita e a fala. Então, o que que acontece? Alguns desses, eles são essencialmente mais passivos. Por exemplo, o listening. Você está aqui, você consegue ouvir, então você recebe a informação de fora para dentro. O reading, ele já é um meio termo. Ok, embora a informação esteja aqui na sua frente, você precisa fazer um certo esforço para acessá-lo. O writing e o speaking, aí não tem jeito, eles são obrigatoriamente passivos, porque você tem que produzir, é de dentro para fora. Principalmente o speaking, não tem para onde correr com esse. E o que que eu quero trazer aqui para vocês hoje? Como é que eu posso trabalhar cada uma dessas habilidades? Como que eu faço para conseguir ter um bom desempenho no meu listening, um bom desempenho no meu speaking? Como que será que eu consigo criar algumas estratégias aonde eu consiga realmente melhorar essas habilidades? Então vamos lá. Quando eu penso em listening, tem algumas coisas que hoje em dia passam batido, a gente nem pensa nelas mais. Por exemplo, ouvir música. Ouvir música é uma coisa que praticamente todo mundo faz. Só que existem jeitos e jeitos de você prestar atenção na música. Por exemplo, músicas mais românticas, daquelas rádios que nem Alfa FM, umas coisinhas mais leves, elas tendem a ser mais fáceis da gente compreender. E depois que você pega o gosto e entende alguns pedacinhos de uma música que você gosta, isso vai te dando mais vontade. E é algo que você ouve repetidas vezes sem se esforçar. Você não fica lá se matando para ouvir uma música que você gosta. Qual que é o calcanhar de Aquiles aqui? Quando a gente gosta muito de uma música, o que que acontece? Você tá lá prestando atenção na letra, lá focado, tan. Quando de repente você já não tá mais prestando atenção na letra, você já tá indo junto com a melodia, você já tá no nananana. E isso acontece até mesmo em português. Eu lembro que tinha algumas músicas do Legião Urbana que um monte de gente cantava errado algumas partes e tudo bem, vai que vai. Pensa só, algumas vezes que você foi naquelas rodinhas de violão e chegava em algumas partes lá do Faroeste Caboclo que cada um falava um negócio e tudo bem, ninguém nem passava batido. Com o inglês vai acontecer a mesma coisa quando você gosta muito da música. Então você precisa colocar uma certa atenção, mas é legal. Outras estratégias para você melhorar o seu listening são séries, filmes, vídeos. Só que o que que acontece? Existe uma lenda aqui. Não, eu vou assistir série e eu vou aprender inglês. Sim e não, calma lá. Qual que é o momento, o melhor momento do seu aprendizado para você começar a assistir uma série? Primeiro, você tem que conseguir entender o bastante daquela série para que você acompanhe, no mínimo, a ideia geral. E o legal é você assistir ela em inglês com a legenda em inglês. Por quê? Lembra que a gente falou daquele inglês passivo? Você vai ajudar a sua leitura, o vocabulário que você reconhece quando você lê, a te ajudar a entender o contexto inteiro do filme.
Você tem que prestar atenção ali na cena e vai ajudando, pegando aquelas pistas. O que acontece? Se você começa a se aventurar, a assistir uma série, um filme, o que seja, sem entender nada, você vai se frustrar. E aí você vai xingar todo mundo, o mundo vai ficar um lugar muito menos colorido, você vai ficar puto da vida e vai desistir e acaba jogando fora uma das melhores ferramentas para você melhorar seu inglês. Eu particularmente faço isso até hoje. Assisti várias séries, eu sou viciado em série, eu adoro. Se deixar, eu fico assistindo esse negócio o dia inteiro. É muito legal. Principalmente quando você se empolga com a história. Ou seja, você passa a assistir a série não porque ela está em inglês, mas porque você quer saber o que está acontecendo. Esse tem que ser o foco. O inglês é um brinde, ele é como se fosse uma interface entre você e o que você quer. A gente vai falar disso mais pra frente. Então esse é um momento legal para você conseguir entender e interagir com as séries e os filmes. Pega uma coisa que você gosta, às vezes um filme que você já assistiu, e vai curtindo o som do áudio original, que muitas vezes é muito mais legal, e vai curtindo essa viagem. Mas lembre-se, não entra naquela pilha de querer entender tudo que o pessoal tá falando, cada frase, cada. Meu, isso é loucura, principalmente no início. Você vai se frustrar, você vai ficar de saco cheio, você nunca mais vai querer assistir uma coisa em inglês. Isso funciona também para tutoriais. Os tutoriais, que são aqueles vídeos no YouTube, eles são muito bons, porque geralmente a gente assiste um tutorial com um objetivo muito específico. Quero assistir um tutorial de pão, porque eu quero aprender a fazer o pão. Droga, só achei essa receita em inglês. Então eu vou me esforçar para entender os detalhes necessários para eu produzir o meu pão. Então é muito legal porque você não fica naquela noia apenas do inglês. Você quer produzir o seu pão. Se você entendeu a metade da receita, mas o pão saiu bom, você vai ficar feliz. Você vai falar, funcionou. E de quebra você ainda pode dizer, eu usei o meu inglês para fazer um pão. Isso é muito bacana. As outras duas coisas que eu queria comentar para melhorar o listening de vocês é a utilização de podcasts. Os podcasts eles são muito legais, só que eles também caem naquela categoria lá das séries. É muito legal você deixar um podcast rolando, tal, sem prestar muita atenção, ficar noiado ali, vidrado naquele negócio. Só que tem um porém. Você tem que pegar um podcast de um assunto que você tenha alguma familiaridade, que você goste e no momento que você já consiga ligar os pontos, sabe? Aquele momento em que, mesmo que o cara fale muita coisa que você não entende, muitas palavras que não são familiares nesse momento do seu processo, você consegue entender a ideia geral e com o tempo você vai refinando. Quando você vai ouvir um podcast muito, várias vezes, vão ter algumas palavras que elas vão ficar ali, ó, martelando a sua cabeça e elas vão te incomodar. Essa é a palavra que você vai procurar no dicionário, que você vai perguntar para o seu professor. Essa é a palavra-chave que vai te ajudar e que você vai conseguir reter. Isso é muito importante. Você conseguir reter algumas coisas ali e falar, puxa, que bacana, essa palavra aqui eu saquei. Você vai memorizar, você vai conseguir ter uma absorção melhor do vocabulário que ele for relevante para você. A gente vai falar sobre relevância lá na última parte dessa live. Então, pelo amor de Deus, fica aí. Você quer entender melhor o conceito de relevância para o vocabulário? Fica até o final. E o último são os audiobooks. Olha, eu tenho que dizer que os audiobooks, eles são uma coisa muito curiosa. Porque é muito diferente você ler um livro e você ouvi-lo. Porque quando você ouve, você tem a interpretação daquela voz. E aquela voz ajuda a gerar imagens na sua cabeça, que muitas vezes você não geraria lendo sozinho. Por quê? O ser humano, ele pensa em imagens e não em palavras. É muito comum acontecer, por exemplo, de você receber um conjunto de palavras e ela gerar uma imagem automaticamente na sua cabeça. Por exemplo, se eu falar para você agora, não pense em uma vaca amarela com bolinhas vermelhas. Já foi. Imediatamente a sua cabeça ela já está processando aquilo, ela já fez a imagem da vaca na sua cabeça e você vai dormir com a nossa vaquinha na sua cabeça. E toda vez que eu falar vaca amarela com bolinhas vermelhas, ela vai aparecer fazendo mu na sua cabeça.
Porque o nosso cérebro ele funciona assim, a gente trabalha com imagens. Então, da parte de listening, são essas observações. A gente vai falar agora das outras partes, eu vou passando uma por uma, e isso vai ajudar a criar uma base, uma estrutura do que a gente pode fazer para cada uma das habilidades. Vamos falar um pouquinho sobre o reading, que é a nossa capacidade de ler. Como que eu posso melhorar o meu reading? Essa é uma das habilidades mais fáceis. Por quê? Graças à maravilhosa internet, você consegue acessar artigos científicos ou não, notícias, livros, tutoriais. Nossa, é muita coisa. Muita, muita coisa que você consegue achar na internet para ler. Qual que é o problema? O problema é o que você gosta de ler. Porque, em geral, a gente não tem um hábito de leitura muito forte. A gente não tem aquele hábito de pegar livros e livros e degustar. Isso, infelizmente, é uma realidade no Brasil. Porém, algumas pessoas, elas gostam muito de notícias, de estar antenada, saber o que está acontecendo. E isso é um gancho para você melhorar os seus hábitos de leitura. Você não precisa começar lendo um livro. Você pode começar lendo notícias diariamente. Pequenas notícias. Existe um site que depois eu vou deixar aqui na descrição dessa live e também vou postar no nosso grupo do WhatsApp, que foi feito especificamente para o pessoal que se inscreveu para assistir essa live. Então, se você ainda não se inscreveu, depois manda aqui nos comentários, quer entrar no grupo. Oi, Patrícia, bem-vinda! Senti sua falta, legal, o pessoal tá chegando. Bacana. Gente, já dá um like nesse vídeo, mostra pra gente que vocês estão gostando desse negócio. É a primeira vez que a gente faz uma live assim, falando detalhadamente de alguns pontos da abordagem que eu uso em sala de aula. Então, me mostra se vocês estão curtindo ou não, para eu ter um termômetro, beleza? Então, vamos lá. Na sequência, falando aqui sobre notícias, existe um site que eu gosto muito que chama News in Levels. Eu quero deixar esse site como uma recomendação, por quê? Ele é um site que você consegue acessar a mesma notícia em três níveis diferentes: nível 1, 2 e 3. E de quebra, no terceiro nível, você ainda consegue assistir o original. Ele é muito interessante. É um site que vale a pena você explorar e dar uma olhadinha com muito carinho. Por quê? Dentro desse site você tem uma oportunidade de ouro, tá? Uma oportunidade de ouro. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar a minha tela aqui com vocês. E eu vou mostrar esse site porque eu acho ele muito bacana. Eu acho ele incrível, na verdade. Esse daqui é o site News in Levels. Esse site é o que eu estava comentando. Você consegue acessar as notícias no level 1, 2 and 3. Olha só que interessante quando a gente clica aqui, por exemplo, no nesse artigo aqui. O que que é isso? Pig likes to paint. Bom, vamos ver, eu não faço ideia do que é isso. E o mais interessante é que esse site aqui ele vai te apresentar. Olha só que legal. Notícia no primeiro nível. Você vai perceber que a estrutura que ele traz, ele é muito enxuta, muito simples, aonde você consegue ver o começo, meio e fim das frases. Nesse início, você vai trabalhar com sujeito, verbo e complemento. No segundo nível, você vai perceber que você consegue acessar os outros tempos verbais. Você já tem a presença aqui de um simple past, simple future, vai estar ali escondido. No terceiro nível, pá, deixa eu ver se aqui, aí foi. No terceiro nível, você já vai começar a ver estruturas mais complexas, onde vai ser utilizada a voz passiva, um present continuous, um present perfect. Isso vai depender muito do artigo, vai depender muito do tema. E olha só que interessante, aqui embaixo, olha só que bacana, você tem literalmente a história original. Deixa eu dar play aqui, ó. Olha que interessante. Aí há controvérsias, né? Eu não acho que esse bichinho tá pintando muito bem, né? Tá mais revoltado com o um pincel na boca, chacoalhando a cabeça. Mas isso é maravilhoso, que a gente pode debater em aula o Pig
Castle. Isso é muito legal. Então, esse aqui é realmente um site que eu recomendo demais para quando você está pensando em começar a leitura, se atualizar com notícias. Um outro site que eu quero trazer para vocês, e ele é o meu preferido disparado, eu falo dele assim, acho que todos os meus alunos não aguentam mais ouvir falando desse daqui, que é o Ororo TV. Esse site, para mim, ele é disparado um dos melhores, tá? É o melhor site de streaming para séries que eu conheço. Antes de dar aquela polêmica, né? Meu Deus do céu, é tudo série pirata. Não, não é. Este site, ele é um site originalmente russo e a Rússia tem leis muito específicas sobre o copywriting. Então, por isso que todas essas séries que vocês estão vendo aqui, elas estão lindas e maravilhosas, funcionando, completas. Na verdade, só esse site aqui, ele já dá um pau na Amazon, no e no Netflix juntos. A única questão é que todas as séries tem o áudio original e não tem nenhuma outra opção de áudio. O legal é que, por exemplo, olha, vou tentar pegar alguma coisa aqui para não dar spoiler, tá? Caso vocês gostem muito aí, vou clicar aqui numa série bacana que é o Loki, que eu tô adorando, curti demais essa série. Tô falando que eu curti porque já acabou e eu já assisti todos os episódios, tá? Olha que interessante. É uma série. Vou dar pausa aqui. Eu coloco sempre a legenda em inglês, porque às vezes eu assisto séries que elas trazem um nível de complexidade muito alto do tipo de séries mais do setor médico ou mais focada no setor jurídico. E tem palavras que nem em português eu conheço, porque não faz parte do meu universo pessoal. Então, o que que eu faço? Eu aproveito o estímulo de estar assistindo uma série que eu gosto bastante para conseguir ampliar o meu vocabulário sem precisar ficar me matando. E esse vocabulário, ele geralmente me traz mais perguntas, mais questionamentos que vão ampliando. O aprendizado, ele é um processo que ele não termina. Ele vai ser contínuo até o fim da sua vida ou até você ficar de saco cheio. Olha que interessante. Se eu só passar o cursor em cima da palavra, ele vai me carregar uma tradução. On behalf, em nome de alguma coisa. E assim vai, você pode colocar essas palavras no seu dicionário pessoal, você pode criar uma forma, uma ferramenta de estudo que já tem aqui dentro, né? Você só alimenta ela, aliás, e consegue fazer uma revisão desse vocabulário. Então, tanto o News and Levels quanto o Ororo TV são sites maravilhosos. Diferença é que o News and Levels é 100% gratuito. O Ororo TV, ele tem uma versão gratuita que funciona mais ou menos, você não tem todas as opções de legenda. E na versão paga, que não é cara, é mais barato que o Netflix, aliás, se você for fazer a conta por mês, você já tem todas as opções de tela aí para você utilizar. Então, o que que acontece? Dentro disso, você ganha aí um repertório legal para você de ferramentas para você ir preparando o seu estudo pessoal. Ou seja, você tem uma plataforma que vai te dar artigos e ela tem inclusive o aplicativo, esqueci de falar, os dois. Você pode assistir ou ver as notícias no seu celular. É maravilhoso, eu gosto demais desse negócio. E isso vai te ajudar a se preparar melhor para as aulas e trazer o inglês para o seu cotidiano. Lembre-se, eu estou passando tudo isso aqui para vocês terem aí um momento de estudo pessoal. Não aquela coisa de ficar dependendo de um programa, do professor ou qualquer outra coisa. Isso daqui é uma dica para vocês se alimentando e evoluindo o seu inglês. Na sequência, eu quero falar um pouquinho do writing. Calma que a gente já está chegando no danado do speaking. Tem um pessoal me perguntando, e o speaking, como eu melhoro? Calma que a gente vai chegar nele. A parte de speaking é um pouquinho mais complicada para a gente ter esse autoestudo. Falando do writing, que é a nossa habilidade de escrita, existem quatro estratégias que eu gosto bastante. A primeira é o danado do WhatsApp. Pegue um amiguinho e mande WhatsApp.
Pode ser seu amigo, pode ser de repente um grupo de estudo, mas o próprio WhatsApp ele já vai te ajudar com o spelling, que é a ortografia de algumas palavras. Basta você adicionar esse dicionário no seu celular. Então, conforme você está tentando, poxa, não lembro como escreve essa palavra exatamente, o próprio celular, a tecnologia, ela vai te ajudar a lembrar como que é o spelling daquela palavra, e essa prática vai te ajudar a melhorar a sua ortografia. Isso é muito legal. E-mails. Muitas vezes as pessoas trabalham em empresas onde elas têm que mandar e-mail. Então, cara, uma coisa que eu percebi que é muito legal é você ter alguém, um parceiro de estudo, e trocar e-mails com essa pessoa. Ou até mesmo com estrangeiros, que isso é muito legal. Hoje em dia é muito fácil você ampliar a sua rede de contatos com pessoas do exterior. E aí você tem contato, você não paga nada, você cria uma amizade real, um contato aí com uma pessoa bacana. Outras duas estratégias são: um, diários. Eu peço isso para alguns alunos meus e eles me enrolam, eles fazem assim uma semana e nunca mais fazem, né? Eu quero matar você. Se você é meu aluno e está me devendo os diários semanais, por favor, atualize-se e me manda esse negócio. Por quê? Essa técnica do diário, ela é muito bacana. Você não precisa fazer todo dia. Você pode fazer a cada 2 dias, de repente, dependendo como for a sua rotina, a cada 3, a cada semana. Mas quando você para um tempinho aí do seu dia e fala: o que que aconteceu? O que que eu fiz hoje? Ou o que que eu fiz essa semana? E escreve isso em inglês e guarda para você ou envia para alguém, isso ajuda você já a memorar. Memorar? Essa palavra nem existe. Isso te ajuda a memorizar os vocabulários básicos que você vai usar para o resto da vida. Porque existe sim uma linha, ou que a gente chama de general vocabulary, que é o vocabulário geral que você vai usar para várias ações. Então é normal quando você fala sobre o seu cotidiano, quando você fala das ações que você costuma fazer, o vocabulário se repetir. Então, você não precisa pegar um livrinho e ficar lá repetindo, você só fala do seu cotidiano durante algum tempo e isso já vai fortalecer o vocabulário que sempre acontece. A sua rotina, ela já tem algumas coisas que se repetem, basta que você fale um pouco dela e você vai memorizar com muita consistência essas palavras, você não precisa ficar se matando. E relatórios. Os relatórios são um pouco mais complicados. Isso daqui é para galera que está precisando de um inglês em nível profissional. Você já pode começar a treinar, criar relatórios. Como que é isso? É muito parecido com o diário, só que você vai fazer assim: quais foram as tarefas que eu executei no meu trabalho hoje? Eu enviei e-mails, fiz o relatório, criei um checklist. Você começa a visualizar as ações que fazem parte do seu cotidiano profissional. Essas ações, elas vão te ajudar demais, porque às vezes a gente já está careca de saber porque você lê em e-mail, você viu alguma informação passando na sua empresa, mas você nunca ligou os pontinhos, você nunca ligou o nome com a pessoa. Então, isso daí vai te ajudar bastante a melhorar o seu writing. Agora sim, se vocês tiverem alguma dúvida, gente, manda aqui no chat ou me manda aqui no WhatsApp, o pessoal que já me conhece, eu tô recebendo aqui, eu vou tentar respondendo aqui aos poucos, tá, gente? Diários semanais. É, Vitão, diários semanais. Eu nem percebi. Mas vocês entenderam a ideia, né? O Vitão me mandou aqui agora: diário semanal? É. A ideia é essa, a gente conseguir criar uma rotina onde eu consigo relatar o que está acontecendo. Isso é muito bacana. No ambiente profissional, mesma coisa. E agora vamos lá falar do speaking. Esse aqui é o bicho pega. Um dos meus maiores dilemas de repente lançar um curso online. Assim, ó, vamos lá, um curso online gravado. É justamente isso. O speaking, que eu acredito, ele é o speaking orgânico, que ele tem que ser praticado em tempo real com alguém. Então, como que a gente faz isso numa era digital? Meu Deus do céu, como que eu vou praticar o speaking se eu não tenho com quem falar? Eu separei aqui quatro estratégias, tá? Algumas delas meio controversas, mas vai ser legal a gente falar um pouquinho sobre. Vamos lá. A primeira delas é ampliar o seu network. Pelo amor de Deus, estamos em pleno século XXI. Conhecer pessoas através da internet,
Ao mesmo tempo que é fácil, pode ser um pouco complicado. Tem uma galera muito sem noção, mas é possível. É possível você utilizar alguns sites especializados para fazer conexão com pessoas no exterior. Existem sites como o Meetup, o Workaway, sites que vão te possibilitar você conseguir fazer contato com pessoas estrangeiras que têm interesse de conhecer o Brasil, têm o interesse de compartilhar algumas questões culturais, ou até mesmo às vezes o cara quer vir para o Brasil e você tem ali um quarto na sua casa que não vai te atrapalhar, você pode hospedar um estrangeiro que vai ficar lá como seu convidado durante alguns dias. Eu mesmo, durante muito tempo, eu trazia muitos estrangeiros para o Brasil, eles ficavam lá na minha residência, trabalhavam com os alunos que a gente tinha aqui, conviviam com os nossos alunos, e muitos deles fizeram laços de amizade tão fortes que duram até hoje. O importante é você sempre manter a sua mente aberta e ampliar o seu network. Uma outra estratégia, essa daqui já é meio para uma galera que tá realmente sem amiguinho, tá? Essa daqui é aquela estratégia, poxa, tô sozinho. É quando você começa a mandar mensagens de áudio para você. Você já viu pessoas mandando lembretes? Tá na rua, não quer escrever, ela pega ali o celular e fala: "Olha, comprar uma caixa de sabão em pó e dois pães na padaria." Ela manda para não precisar escrever. Você pode fazer a mesma coisa. E vai acontecer uma coisa incrível. Quando você fala, você jura que produziu uma certa ideia, você jura que tá, nossa, mandando bem, eu acho que estourei. Só que na verdade, você precisa ouvir o que você produziu. Se você não conseguir ouvir a produção que você fez, você vai ter um problema. Você vai depender de um professor ou um mentor toda hora do seu lado falando assim: "Ai, corrige isso. Olha, simple past. Olha, conjuga o verbo." E isso não é muito eficiente. Você tem que começar a perceber o que você está produzindo no mundo. Muitos alunos, eu percebo que assim, eles têm um bom nível de inglês, só que eles estão estagnados porque eles são incapazes de perceber o que eles estão produzindo. O nível de conhecimento deles é esse e o nível de prática deles é esse aqui. Então, ele não consegue usar todo o conhecimento que ele tem em tempo real, ele precisa praticar isso. Só que o que ele precisa praticar exatamente? Ele precisa se ouvir, ele precisa praticar a autocorreção. E isso é muito delicado, não é uma coisa muito fácil. Tanto que os meus alunos eles já estão careca de saber disso. No meio da aula, muitas vezes eu não preciso nem responder, eu só espero. A pessoa fala e eu pergunto: "Really? Is it okay?" Eu só preciso fazer isso. Isso dá o tempo que o aluno precisa para perceber o que ele acabou de falar. E ali já dá aquele estado: "Nossa, errei tal coisa de novo. Ai, meu Deus. Ai, teacher." Isso é muito importante. Esse tempo de percepção você consegue treinar quando você manda uma mensagem para você em inglês. Não tem problema se o mundo te achar doido. Quem liga? Outra coisa que é muito legal é encontrar um parceiro de bate-papo. Isso é o equivalente a você achar um parceiro de academia. Se você vai para academia, você já deve ter notado que ir para academia sozinho muitas vezes é um porre. Tem gente que gosta, tem outros que, meu, precisa daquela ajuda. Você fala: "Nossa, levantar cedo." Quando você tem alguém batendo na sua porta, fala: "Oh, vamos lá," um estimula o outro. Na conversação é a mesma coisa. E os parceiros de conversação, eles acabam acontecendo, você encontra eles de forma muito natural. Não adianta você querer forçar. Por quê? Tem que ser uma pessoa que você, o santo bateu. Se você não gostou da pessoa, você não vai praticar a conversação com aquela pessoa, mesmo que o inglês daquela pessoa seja maravilhoso, que a pessoa seja super legal. Se o santo não bateu, você não vai ter saco. E a coisa não vai ter perpetuidade. Você vai ficar de saco cheio e vai mandar a pessoa pro inferno. Entendeu? E isso está conectado com a última dica que eu vou dar para vocês. Meninos e meninas que estão solteiros estão na pista. Dica de ouro: flertem. Vão lá, vão à caça. Crushes internacionais, pelo amor de Deus, século XXI. Tem, sei lá, Tinder, Badoo, tem um monte de coisa aí que você consegue olhar lá, caçar umas pessoas, uns gringos lá perdido e ó, conexão. Flerta. Você não precisa estabelecer uma relação, você precisa estabelecer uma relação humana.
Como em todos os lugares do mundo vão existir pessoas desagradáveis em português, em inglês, hebraico, chinês, aramaico, você escolhe. Então, cabe a você ir estabelecendo essa conversa, vai testando ali o seu inglês e de repente você acha, como eu já vi acontecendo várias vezes, você consegue achar, estabelecer uma relação com uma pessoa que você se sente confortável para explorar o seu inglês. E isso é muito legal, porque toda vez que o seu celular der lá uma mensagenzinha, ou de um aplicativo, ou de WhatsApp, vai te dar aquela adrenalina, e isso é muito saudável para o seu inglês, porque finalmente ele vai ter um sentido a mais. Então, sim, flirting em inglês, caçem pessoas, isso vai ser muito legal para você. Explorem, ampliem os seus horizontes, não fiquem travados, não tenha medo. Lembre-se que muitas vezes nós somos os nossos piores carrascos. A gente acha que é o pior aluno da sala, a gente acha que, meu Deus do céu, meu inglês é ruim, é péssimo, não sei o que, não sei o que, não sei o que lá. Meu, tenta, põe isso no mundo e deixa o mundo te dar, fazer uma devolutiva. Se você está conversando e a conversa está caminhando, significa que talvez você não seja tão ruim quanto você acha. Você pode não ter o nível de fluência que você quer, mas está funcionando. Você tem que começar de algum lugar. E, dito isso, agora a gente vai falar de uma outra parte que eu gosto bastante. Conexão com o cotidiano. Meu Deus do céu, gente, um minuto de atenção para essa parte. Uma das maiores dificuldades que eu vejo como professor é tentar ensinar inglês para um cabra que não tem a menor conexão com o idioma. Você pergunta para o desgraçado: o que que você faz com o inglês? E ele te responde: nada. Você entende? Ok. Para que você quer um inglês? Ah, pode ser legal. Eu: oi? Pode ser legal? Para que você vai usar o inglês? Ah, falaram que é bom. Gente, eu sinto muito. Se você está nesse perfil e está começando a aprender o inglês com essa disposição, eu tenho uma péssima notícia. A menos que você tenha uma facilidade, uma aptidão natural para idiomas, você não vai aprender inglês. Desencana. Porque esse daqui é. Isso é a base do seu estudo, é a sua motivação. O porquê raios você está gastando tempo e dinheiro com esse negócio. Se você não tem isso, para abortar missão, vamos repensar. Então, vamos lá. Conexão com o cotidiano. O que você não consegue fazer hoje, pois não tem inglês? O que que você gostaria de fazer hoje, agora, mas você não consegue porque o seu inglês não é bom o suficiente? Eu acho que é por aí que a gente tem que começar. O que que não rola? Eu vou dar alguns exemplos. Sei lá, de repente, você gostaria de assistir uma série no áudio original, mas o seu inglês não é bom o bastante. Marca lá. De repente, eu queria prestar. Eu queria tentar uma vaga numa multinacional que deu aqui, abriu, me chamou, mas eu tenho medo porque meu inglês não é bom bastante. Não consigo falar do meu histórico profissional em inglês, não me sinto confortável, não me sinto preparado para isso. Então, isso é uma coisa que você tem que colocar lá. De repente, você simplesmente sonha em falar com um gringo. Sobre o quê? Sobre a vida, qualquer coisa. O meu sonho é tomar uma cerveja com um estrangeiro e me sentir confortável com isso. Eu não quero para uma questão profissional, não quero viajar. O meu sonho é entender sobre a cultura de uma outra pessoa que vem de um país totalmente diferente, só que ouvindo as impressões da boca daquela pessoa, sem intermediários, sem a mídia falando. Eu quero sentar aqui e perguntar para um cara, para um estrangeiro, falar: meu, como que vocês estão fazendo com essa droga desse coronavírus lá fora? Realmente está essa merda toda aí fora ou não? De repente é isso que você quer. Então, uma das primeiras coisas que você tem que se perguntar é: cara, o que você queria fazer hoje que você não consegue? Depois, onde que está o inglês no seu cotidiano? Veja bem, ó santas criaturas. Eu não aguento mais perguntar assim para os meus queridos alunos. Graças a Deus eles estão melhorando muito nisso. Estou super feliz com o que eu venho recebendo aqui de alguns alunos. Eu não aguento perguntar para eles: tá, mas fora a aula de inglês, ok? Fora esse momento aqui, nossa, super bacana. Aonde você usa o inglês? Onde que o inglês está no seu cotidiano? Aí o cabra me responde: ah, nem uso. Eu: tá, então
Como assim você não usa? Você não vê um artigo? Lembra aquelas coisas que a gente acabou de passar, né? As quatro habilidades? Você não viu nenhum artigo em inglês, uma piada, um meme, um, sei lá, um trecho de música, uma bula de remédio, não sei, qualquer coisa. A pessoa olha para mim e fala: não, não, eu ouço música em português mesmo, filme dublado, notícia em português mesmo. Ah, nem uso muito mesmo assim, sabe? Então, para que que você está estudando? Se o seu inglês não faz parte do seu cotidiano em algum nível, em algum momento, você tem que questionar o porquê que você está estudando inglês. Para agora e se pergunta: cara, peraí, por que que eu estou estudando? Ah, eu estou estudando para passar numa entrevista de emprego. Querido, se o seu inglês não faz parte do seu cotidiano, você não vai passar na sua entrevista de inglês. Na sua entrevista de trabalho que vai estar em inglês. Sinto muito. Não vai acontecer. Por quê? Porque você não está absorvendo o inglês de uma forma consistente. Infelizmente, você não vai aprender inglês em sala de aula. A sala de aula, ela vai te orientar, vai te dar as ferramentas, vai te dar uma parte técnica, vai te estimular, mas ela não vai te dar inglês. Ela vai te dar as ferramentas e você tem que usar fora da sala de aula, santa criatura. Não adianta. Ah, mas tem pílula mágica. A gente falou disso na aula passada. Não tem pílula mágica. As pílulas mágicas, elas foram criadas por uma questão de mercado. Se você perdeu essa aula, a live ela tá gravada. Qualquer coisa, me manda aqui a mensagem que eu mando para vocês o link, tá bom? E a última coisa sobre essa conexão com o cotidiano, essa sua conexão com o idioma, é nunca, nunca, nunca esquecer a resposta para essa terceira pergunta: por que você começou a estudar inglês? Você tem que conseguir responder esta danada desta pergunta. O que te motivou a investir tempo e dinheiro para aprender essa habilidade? O que que aconteceu? Da onde que veio isso? Porque se você não manter o olho nesse objetivo, se você não ficar de olho nisso, olho no prêmio, eyes on the prize, você vai ter um problema. Com o tempo, o processo de aquisição de um idioma, ele tem uma curva de aprendizado meio ingrata. No começo você dá uma estilingada, aí você começa a aprender as coisas, mas ela já não tem aquela diferença enorme que tinha no começo. Sabe aquela sensação das três primeiras aulas que você não sabe nada, aí você sai falando umas frases, fazendo umas perguntas, e você fala: nossa, estourei, agora eu vou, hein? Nossa, agora vou embora. Depois que você atinge um nível intermediário, não é bem assim que você vai sair das aulas. Vai demorar um pouco mais de tempo para você sentir essa diferença. E se você não tiver conectado com a razão que fez você começar a estudar inglês, você desencana. Olha em volta, se pergunta aí, pergunta para os seus amigos: quantas pessoas começaram e pararam um curso de inglês? Vê aí. Quantas pessoas viajaram para o exterior, voltaram e estão: ai, enferrujei, não consigo falar, oxe, não saio do lugar. É claro, porque o inglês não faz parte de um cotidiano saudável. Ele tá lá meio que jogado às traças. E é super compreensível. Por quê? Na lista de prioridades, raramente o inglês está aqui em cima. Então, o que eu sugiro? Pega a sua lista de prioridades na vida, pode ser família, saúde, família, trabalho, e conecta o inglês com esses caras aqui. Eu tenho alguns alunos que eles têm família, e é muito interessante o como eles conseguiram conectar as atividades com os filhos e o inglês. Acaba que traz o filho para fazer aula, acaba que você descobre que você pode sim falar inglês com seu filho, você pode até dar bronca em inglês no seu filho. Quanto mais novinho, mais fácil. E assim vai. Então, a conexão do inglês com a sua vida cotidiana, ela é fundamental. A gente não pode esquecer isso jamais. Esqueceu? Para um segundo, respire e fala: por que eu comecei esse negócio? Põe a mãozinha ali na consciência e fala: putz grilo, por que que eu comecei essa bagaça? Isso vai te ajudar a tomar um fôlego e, de repente, até recuperar o ritmo dos seus estudos, da sua conexão com o idioma. Próxima parte. Gente, se eu estiver indo muito rápido, me fala aqui, manda um direct, dá um sinal de vida, beleza? Então vamos lá, próxima parte. Metas e recompensas. Isso aqui é legal. Isso daqui é bem bacana.
O que que eu quero dizer com metas e recompensas? Eu quero começar fazendo, na verdade, uma pergunta. Vou deixar essa reflexão aí para vocês. Você comemora as pequenas conquistas? Nossa, tá parecendo sessão de autoajuda agora, né? Mas eu juro que isso vai fazer todo sentido. O que que eu quero dizer com isso? Depois que você deu início aos seus estudos, à sua jornada, rumo a uma fluência no idioma, você no começo você fica feliz. Você até comemora. Nossa, fiz essa frase. Nossa, fiz aquela. Só que o meu problema não é no nível básico. O nível básico, na verdade, ele é o mais gostoso. Por quê? Você sai do zero absoluto, você é um ignorante no idioma, você não tem conhecimento naquilo. E caminha, passa a ser uma pessoa minimamente competente nesse negócio. Então você se sente mais confiante, você se sente empoderado, você fala, não, agora vai. Só que o problema é do nível pré-intermediário para o intermediário. E pior ainda, no meio do nível intermediário. Por quê? Desse ponto em diante, você até consegue arranhar, você se comunica. Só que mesmo que você aprenda algumas expressões, mesmo que você aprenda algumas estruturas, ela já não faz tanta diferença. Mesmo que você acerte a utilização, por exemplo, de um present perfect, você não comemora. Por quê? Dentro da quantidade de coisas que você acha que tem que aprender, isso aqui não faz diferença. Então acaba passando desapercebido. Ou seja, você entra na aula nhé, e sai da aula. Meh. Tipo, você não sentiu aquele tesão? Você fala, meu, eu peguei isso aqui, olha, isso fez diferença. E é importante você conseguir comemorar essas pequenas conquistas. Não importa se é uma palavra que você aprendeu, que falou, nossa, isso daqui é bacana, essa palavra rolou. Olha, isso daqui é uma palavra que realmente vai fazer toda a diferença. Não importa isso. Importa que você tem que se concentrar em uma coisa e dar sequência. Saborei. Ai, foi uma palavra que antes eu falava, sei lá, eu falava I like. E finalmente, depois de um tempão, agora eu falo I like. Nossa, eu percebi que eu posso conectar os sons. Antes eu falava I am afraid of. E o professor me xingava, falava, meu Deus, que pronúncia horrorosa. E hoje eu falo I'm afraid of. Eu consigo conectar a coisa toda. Isso é importantíssimo. Beleza? Então vamos lá. Deixa eu ver esses slides aqui. Dito isso, a gente vai falar de uma coisa que vai ajudar muita gente, tá? Quero trazer essa pauta. É uma das últimas pautas de hoje. Então, se vocês tiverem mais perguntas, manda aqui. Eu quero falar sobre um conceito que se chama Smart Goals. Os Smart Goals, na verdade, Smart Goal é um conceito que ele não pertence ao inglês. Eu fui lá e raptei o bichinho. Ele é um conceito que a gente utiliza muito nas áreas de produção, onde você tenta ser mais específico, você cria metas bem claras para que elas se tornem tangíveis, tá? O que que significa Smart? Smart significa esperto, inteligente. Só que aqui ele é um anacrônico, ou seja, cada letrinha dessa significa uma coisa. Então, o que que significa? O S é for specific, M for measurable, A for achievable, R for relevant and T for time bound. Vamos traduzir esse negócio. Os seus objetivos, as suas metas, elas têm que ser específicas, mensuráveis, tangíveis ou realizáveis, relevantes, elas têm que ter alguma importância para você e elas têm que estar conectadas a um prazo. Não adianta falar, ah, eu vou indo aí, eu vou fazendo. Não, isso não funciona, ok? Por que que isso é importante? Muitas vezes a pessoa ela começa estudando inglês, só que ela começa com um foco muito equivocado. Por exemplo, a pessoa chega e fala, eu pergunto, tá, qual que é o seu objetivo com o inglês? Ah, quero ficar bom. Ok. E como que você mede isso? O que que é bom para essa pessoa? O que ela quer dizer com isso? Ou então, o que que você quer com o seu inglês? O que que você quer? Qual o seu objetivo? Quero ficar fluente.
tá? Como você mede isso? Como que você coloca um prazo nisso? E qual que é a importância disso para você? Por que que você quer ficar fluente? Então, eu vou trazer aqui um exemplo do que seria isso aplicado ao inglês. Primeiro, eu não posso chegar e criar uma meta assim, ah, quero falar sobre carro. Legal, é específico, mas quanto? Do que você está falando? Quanto tempo? Quanto de vocabulário? A gente tem que criar uma medida para esse negócio. Pode ser uma medida de tempo, de palavras, não importa, mas tem que ter uma medida. E uma medida que você possa testar depois. Ok? E como que isso pode acontecer? Olha só que interessante. Tem um exemplo de Smart Goal que eu gosto bastante, que é assim. Um dia eu estava em sala de aula e a pessoa falou: "Meu, eu não sei como que eu me preparo para a próxima aula." Era uma pessoa que fazia muita, muita lição. Nossa, bicho, a criatura estudava até demais. Por quê? O inglês, ele não é uma questão apenas de quantidade, ele é uma questão de profundidade, de absorção. Você tem que pegar uma coisa e absorver profundamente e deixar que isso contamine o restante. E aí você vai somando. Não é só pegar um dicionário, ler todas as palavras que nem um maluco e tentar decorar. Isso não funciona. Um bom exemplo de Smart Goal é esse aqui. Por exemplo, em 4 semanas, quero falar sobre meus 3 hobbies favoritos usando tempos verbais simples por 3 minutos sem hesitar. O que que eu fiz aqui? Eu coloquei um prazo de quando eu quero fazer isso. Eu coloquei um assunto que para mim é relevante. Olha, eu quero falar sobre meus hobbies. Eu coloquei um número. Olha, 3. Porque talvez eu tenha vários e daí não vai dar. Eu vou falar, não, eu vou escolher 3. Não quero falar desses hobbies de forma extremamente técnica, detalhada. Não, não, não. Eu vou usar as ferramentas que eu aprendi. Eu tô ali no básico, pré-intermediário, então eu vou usar as estruturas verbais simples: simple past, simple future, simple present. Só isso. E vou tentar fazer isso durante 3 minutos. Isso é um recorte que vai te ajudar a testar e avaliar se você conseguiu ou não cumprir a sua meta. Por quê? Você mesmo pode gravar isso e falar: pera, rolou ou não? Só de você ouvir você falando assim: I like to play soccer and in the morning because I work só de você ouvir essa gravação, você já vai perceber que, olha, falhei nas hesitações. Por que que eu estou hesitando tanto? Por que que eu não estou conseguindo organizar em tempo real as minhas ideias? E isso já vai te ajudar bastante. Deixa eu ver se tem mais alguma perguntinha aqui no Zap. Só um segundo. Gente, se vocês tiverem mais alguma observação, pode fazer. A gente já está quase encerrando esse segundo dia de workshop. Espero que vocês estejam gostando. Espero que esteja fazendo alguma diferença aí na vida de vocês e que ajude a estruturar um pouco melhor a forma com que a gente percebe o idioma para começar a aprender ele, né? Basicamente, isso é o que eu quero trazer para vocês. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Eu vou deixar essa live aqui aberta para vocês reverem. Se vocês quiserem, podem passar para as pessoas que vocês conhecem para dar uma assistida. Vale a pena. O bom dela gravada é que você pode acelerar as partes que você acha meio chato. Eu faço isso quando estou assistindo lives depois. Beleza? Muito obrigado por terem assistido, acompanhado a trajetória da nossa live até aqui. E espero ver vocês todos amanhã no último dia, onde eu vou passar para vocês não só a finalização desse workshop, mas também eu vou fazer alguns convites para que vocês participem de algumas aulas aqui com a gente e compreendam na prática como é que funciona todo esse processo. Tá legal? Muito obrigado e a gente se vê na próxima aula, amanhã no mesmo horário.